Tem ex-atleta, que hoje está na comissão técnica da equipe Sub-20, que está comemorando o aniversário de 2 décadas de Clube Atlético Paranaense. Você já sabe quem é? O volante que defendeu o Furacão entre 1997 e 1998 tem muita história para nos contar. Então, Paulo, a tua história, a tua relação com o Atlético já completa 20 anos. Antes como atleta, hoje na comissão técnica. Vamos voltar no tempo antes, falar um pouquinho do passado, da história. Você viveu um pouco do antes, o durante e o depois de toda essa transformação do Atlético, né? Conta um pouquinho como era bem no começo, assim, do que você se lembra do que era mais diferente daquilo que a gente vê hoje nessa realidade, nessa grande estrutura que a gente tem hoje no Clube Atlético Paranaense. Ah, mudou bastante, né? Nossa, eu cheguei em 97 e fazia 10 anos, 11 anos que não ganhava um título, né? Então, primeira coisa, quando eu pisei aqui no Atlético, bom, tô vestindo a camisa do meu time, né? De criança, né? Eu tive uma oportunidade de ganhar uma camisa do meu pai quando tinha 8 anos de idade. E nunca comentei isso com ninguém, até é interessante. E chegando no time que você torce, né? Sem ganhar um título há muito tempo, e já tinha conquistado algum título, eu falei, não, eu tenho que conquistar agora pelo time de coração. Isso aconteceu em 98, né? Em 97, lógico, naquele início onde a arena, estavam demolindo a arena, né? Vendendo aquelas pedrinhas para os torcedores, treinando na arena ainda nem reformada. Então, tive a oportunidade de treinar e até mesmo uma foto que eu tenho num quadro com a marreta, assim, tirando uma foto. Então, quer dizer, são histórias maravilhosas que eu fiquei muito feliz e hoje vendo essa grande potência com o Atlético. Então, pra mim eu fico muito feliz com tudo isso. Você, além de hoje trabalhar nessa parte técnica, antes como atleta, também tem a sua história de torcedor com o Atlético, né? Isso que é interessante. Então, toda essa tua vivência tem um significado ainda muito maior. Como é que era treinar nessa época em que não havia esse CT grande que a gente tem aqui, esse grande centro administrativo e técnico? Nós, na verdade, nós treinávamos em alguns campos alugados, ou quando a diretoria acabava alugando, mas o formato, o CT já existia, tinha acabado de comprar. Então nós treinávamos aqui, tinham poucos campos, né? Lógico que o alojamento, toda essa estrutura ainda não era como é hoje, mas já existia uma estrutura, né? Então, para mim foi maravilhoso, né? O início de tudo e depois conquistando um título em 98 com essa camisa maravilhosa, jogando lá do Paulo Henrique, Oséias, Novak, Pierre Kaski, né? Então, Andrei e outros nomes, né? Então, assim, esse elenco, esse grupo acabou dando um grande passo para conquistar o título de 2001, né, que foi fundamental para os atletas que permaneceram daquele elenco de 98 para 2001. Você tem mais saudade dessa época, do comecinho ali, de quase 20 anos atrás? Eu, sinceramente, foi o jogo no Pinheirão, né, eu vou falar a final vencendo, imagina, um título em cima do Coxa, você ganhando, conquistando o título e olhando aquela arena, aquela praça, né, lotada, a torcida cantando o hino do Atlético ali, me arrepiou. Então isso para mim foi maravilhoso. Isso é uma coisa que você passa também para os jovens hoje, os atletas da formação também, né? Essa tua vivência enquanto jogador do Atlético Paranaense, isso você pode passar diariamente para os garotos, até essa rivalidade de forma saudável para esses jovens. Assim. Ah, isso não tem como, né? Eu acho que tá no DNA, né? Essa coisa de ser vencedor. É lógico que você tem que ter um pouco de cautela fora de campo, principalmente na hora do jogo, né? Tem que ter porque você não está jogando. Eu sempre falo para eles, é bem melhor estar dentro de campo do que fora. Mas com certeza nós passamos alguma coisa, a experiência que eu tive durante esses 20 anos ou mais de carreira para esses atletas, né? Muitos hoje houve e muitos querem aprender, ainda mais hoje que tem outros atletas também trabalhando no Atlético Paranaense, isso ajuda bastante esses meninos. Então nós possamos sim passar um pouco para eles essa experiência e tenho certeza que está dando certo. Até mesmo o jogo, nós tivemos agora há pouco tempo,
uma atletiva com sub-20, né? Saiu o gol aos 44, 45 minutos. Eu saí correndo, parecia que eu tava jogando ainda. Mas tá no DNA, né? Aquela coisa de querer vencer. E nós vencemos. Então, assim, eu sempre falo, né, com todo respeito, mas contra eles sempre é melhor, né? Você se vê nos garotos também? Você se vê nesses jovens atletas? O seu passado, você enxerga, você consegue se lembrar de quando você jogava? Como é que é essa relação? Ah, sim. Eu comecei 16, 17 anos, já estava no profissional, né? É lógico que hoje há uma diferença, né? Você vê a maioria do jovem, hoje ele tem um empresário, tem um pai que acaba também interferindo em algumas coisas, né? Isso pode atrapalhar bastante. Eu lembro que a primeira vez que meu pai quis interferir, eu falei para ele, pai, esse é meu trabalho, isso com 16 anos. Então eu já sabia separar família, né, com o meu trabalho. E eu acho que a maioria desses jovens tem essa responsabilidade, esse pensamento de falar, não, essa é a minha profissão. Então se eles colocarem na cabeça isso, com certeza o Atlético vai formar vários craques como estão formando. E empatia, ela é importante em toda a profissão, né? Mas é muito mais fácil ter empatia quando você já esteve no lugar daqueles atletas, né? Isso facilita com certeza a tua relação com eles. Muito. Você sente, você sabe o que o atleta está sentindo, você sabe quando o Atlético está dando aquele velho migué, né? Então você se conhece, você tem essa facilidade. Muitas vezes conversa em off com eles, olha, mantenha o treinamento dessa maneira, ou não faça isso, porque eu passei por isso, né? Eu sei que tudo que eles fizeram eu também fiz, mas hoje eu tento de fora analisar e passar para eles, e o Atlético está de parabéns com esses meninos, a maioria são meninos inteligentes. Hoje nós temos aqui dentro do CT, né? Você tem inglês, você tem tudo que tem direito, né? E esses meninos têm que aproveitar esse momento. Falando nesse momento, o que você mais admira nessa nova estrutura, no Atlético de hoje? Você que conhece aí o clube há 20 anos muito bem, trabalhando de fato dentro do Clube Atlético Paraná. Ah, eu, sinceramente, eu estou um ano e meio, quase 2 anos aqui, né? Eu estou amando, né? Porque o ex-atleta, ele acha que encerrar a carreira, você pode já... tá trabalhando em qualquer clube porque você teve uma experiência como atleta, e não é. Hoje você vê o método de trabalho, metodologia do trabalho do Atlético Paranaense, onde nós temos reuniões para discutir treinamento, para discutir reunião pós-jogo, né? Então isso é fundamental, né? A organização do treinamento, até mesmo porque o jogo também tem que ser organizado. Então eu estou feliz e aprendendo muito com isso, estudando também. Então, quer dizer, eu acho que o ex-atleta ele tem que se especializar e aprender a cada dia, a cada momento, com os acadêmicos, né, que também estão trabalhando no Atlético Paranaense. Eles estão passando a experiência para nós, ex-atletas, e nós passamos a nossa experiência também dentro de campo, que nós conquistamos e construímos durante esses 20 anos de carreira. Tá ótimo, e a gente fala muito da profissão, do lado profissional disso tudo, mas a gente vê que tem aquela carga pessoal e emocional também. Como você define o que significa o Atlético Paranaense para você? Vida, amor, carinho, paixão, sofrimento, né? Porque futebol, né? Quando você está jogando, você quer vencer. Quando você está de fora, você quer que o teu time vença, né? Ainda mais trabalhando com esses meninos. Então é tudo isso, Atlético Paranaense.